A partir de agora, na Educadora, vamos falar das coisas da vida. Vamos falar das coisas de Deus. Encontro com o Padre Danilo Rodrigues. Muito bom dia, queridos amigos da Rádio Educadora. Estamos de volta, estamos no ar mais uma vez, iniciando mais uma semana, acreditando que ela é uma oportunidade que Deus nos dá para a felicidade, para buscarmos a plenitude de nossa vida, para que realmente a gente consiga cada vez mais estar na graça e na paz de Deus. Acolher a todos com muita alegria que vieram e estão sintonizados conosco. A sua presença é muito importante e desde já nós agradecemos muito. Saudar o Fábio, né, Fábio? Bom dia. Ô, Padre Danilo, como é que tá? Tudo bem? Tudo na paz, graças a Deus. E vocês aí, como que estão? Estamos ótimos. Foi uma semana, né, de muito trabalho, depois um final de semana, deu para descansar bastante. Estamos aqui de volta e agora nesse momento tão importante com você agora aí, apresentando mais uma mensagem, né? Graças momento a Deus. Esperado pelos ouvintes, viu, Padre? O povo está esperando para chegar, tá. Não é? Sim, que esperançosos para mais uma mensagem. Que bom, fico feliz. E é assim que nós queremos começar a semana, levando uma mensagem de positividade, de esperança, pedindo realmente que as pessoas possam ser felizes. É a nossa maior intenção. Vamos lá, bom dia para o Fábio e até daqui a pouco. Até daqui a pouco. Onde nós vamos atender nossos ouvintes. Boa mensagem aí para você, bom trabalho, viu, Padre? Amém. E a nossa oração inicial, pedindo ao Senhor que possa realmente iluminar e abençoar a cada lar, a cada pessoa que está sintonizado conosco aqui na Rádio Educadora. A sua casa se torna um grande santuário. Quando você recebe as palavras de Deus no seu lar, com certeza está recebendo tudo aquilo que ela traz de bom. A palavra tem poder. Quando aqui nós falamos coisas boas estão indo para a sua casa, estão indo para o seu lar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai de bondade, obrigado porque vigiastes o nosso sono e nos oferecestes mais um acordar. Ajuda-nos a viver este dia como instrumentos da tua graça, do teu amor e da tua paz. Como portador da tua própria vida, dedicamos hoje tudo aquilo que somos e temos. Que o Espírito Santo possa fazer-nos instrumentos do teu amor. E assim, possamos cada vez mais buscar a tua presença, a nossa felicidade, ajudando os irmãos e servindo-te com alegria. Que assim seja. Amém. Eu sou da família Educadora. Encontro com o Padre Danilo Rodrigues. Muito bem, eu gostaria de compartilhar com vocês algumas experiências, não é? Dessa semana que nós ainda continuamos a falar sobre a família. E a minha insistência é porque realmente o nosso retorno tem sido muito bom. Quantas pessoas têm me dito que ao falar sobre a família, nós estamos ajudando-as, e isso é a nossa intenção, lhe ajudar para que você compreenda que a família que você tem é a melhor. E a família que você tem é a que Deus lhe deu. A família que você tem são como as outras. Algumas acertam mais, outras um pouco menos, mas todas elas estão sempre buscando a felicidade. E para isso, a gente pode colocar aqui como exemplo de vida o próprio Senhor, que nos quer feliz, que nos quer plenos. Ele que também nasceu de uma família, de Maria e José, foi ali educado por eles. E assim nós também vamos sendo educados pela fé, vamos sendo educados pela graça de Deus. A Educadora é muito mais que rádio. A Educadora, você sabe que é o rádio com a imagem. Você ouve pelo AM 1020, quantos lares estão sintonizados aqui conosco. Você também ouve e vê no Facebook, na página da Rádio Educadora. A você que está sintonizadinho conosco, por favor, compartilhe a nossa programação. Desde já nós agradecemos a todos que estão compartilhando e nos ajudando a levar a mensagem de Deus. O evangelizar, ele é urgente, ele precisa acontecer. Muitas pessoas estão precisando ouvir a palavra de Deus. Também no YouTube, quando você abre aí a página do YouTube, é só procurar educadora.tv.
e nos aplicativos para celulares e tablets que você baixa de graça. Na lojinha do seu celular, você encontra o aplicativo da Rádio Educadora. O ícone vermelho com a letra E, não tem erro. E pelo celular, você vai poder nos ouvir e ver onde você estiver, a Educadora, muito mais que rádio. Essa semana, nós estávamos descansando um pouquinho, deixamos aqui tudo preparado, o encontro todo esquematizado. E estando no sertão do Brasil, eu tive uma experiência ali junto com as pessoas de conhecer alguns vilarejos, não é? Lá de Alagoas, onde o pessoal é bem simples. E eu achei interessante que, apesar da pobreza, apesar da situação de muita vulnerabilidade, eu vi muitas pessoas nas praças. E ali eu vi então aquelas senhoras cuidando dos netos, eu vi os pais com os filhos, todos conversando, todos com muito diálogo. É claro que existe o celular também, existe o rádio também, certamente ali deve haver muitos problemas. Mas nesse vilarejinho que eu fui, seus 14, 15 mil habitantes, eu fiz questão de perguntar, não é? E como que vão aqui a política? E todos eles dizendo, aqui é igual todo o Brasil, tem quem ajuda, quem não ajuda. Fih, aqui tem muita violência? Aqui é diferente um pouco, o pessoal tem um pouco mais medo de polícia, cidade interiorana. Tá bom, continuei seguindo aí meu rumo, não é? Para conhecer a igreja matriz da cidade, uma igreja muito bonita. Vi lá também outras igrejas evangélicas, essa liberdade do culto, que é muito importante para o nosso Brasil. Ninguém é importante seguir aquilo que a gente acredita. O ideal é que a gente siga Deus. Aí cada um vai escolher aquilo que acha melhor dentro da sua religião, não é verdade? Conhecendo a igreja, conheci também o pároco, não é? Que me dizia, olha, aqui é muito bom de se viver. E nós encontramos uma situação que às vezes nos deixa muito perplexo aqui, que ainda é a situação de miséria. Algumas pessoas estão vivendo de maneira miserável. Não tem o básico, nem para comer, nem para poder estudar, e algumas situações de pobreza que não é indignidade. A pobreza é uma situação que nós podemos viver a todo momento. Agora, a miséria é muito triste. E eu perguntava justamente isso para ele, e as famílias aqui são bem católicas? Ele é um padre jovem ainda, e me respondeu sim, bastante católicas. E ele me mostrou algumas fotos que eu me surpreendi da virada do ano. Do dia 31 de dezembro de 2017 para o dia 1º de janeiro de 2018. E lá realmente eles seguem uma tradição de começar a missa às 11 horas, para poder terminar da meia-noite em diante. E é feito na praça, aquela multidão de gente pela praça. Ele falou, nossa padre, o senhor está meio espantado. Eu falei, olha, é que lá na minha realidade, onde eu vivo no interior de São Paulo, muita gente viaja. Então o pessoal vai todo para o litoral, vão para chácaras. As pessoas acabam indo comemorar o Ano Novo em outros lugares e poucos vão para a missa. E eu havia dito a ele, olha, o Natal, a igreja estava repleta de pessoas, não tinha como circular. Ano Novo também, muita gente, mas não como Natal. E eu percebi aqui que há muita gente aqui com vocês, não é? Tanto no Ano Novo como no Natal. Ele falou, padre, aqui a gente vai para onde? Nós não temos para onde ir, se não for ficar aqui e vir à igreja rezar. Porque nós já estamos perto do litoral, né? Muitas pessoas não se interessam tanto em descer para ver a praia, muitos acabam ficando aqui até mesmo pela situação, né? Situação de vulnerabilidade financeira. E ali então ele dizia que, presidindo a Santa Missa, meia-noite, terminando quase que pontualmente, as pessoas se cumprimentando e fizeram uma grande confraternização na praça. Eu fiquei pensando, será que eu conseguiria fazer isso um dia aqui em São Paulo? Numa cidade grande como Limeira? E ele me colocando de maneira bem pontual as famílias, não é? O papai, a mamãe, ali todo mundo junto, passam bastante em família. E é claro, ali naquela comunidade, todo mundo na praça, tanto evangélicos como católicos, pessoas que não tinham tanto religião assim, mas estavam todos ali para poder se cumprimentarem e desejarem um feliz ano novo para todos. O que eu venho falando aqui durante várias semanas é sobre a família, esse grande bem. O papai, a mamãe, os irmãos, as pessoas que nós realmente amamos. Mas há também a família que não é de sangue, que são nossos amigos, como a gente diz. Esses também acabam sendo parte da nossa família, porque convivem conosco diariamente. E nós conquistamos com eles muitas coisas, inclusive o respeito, inclusive a harmonia, o amor, o carinho. E assim passam a fazer parte da nossa vida também como família.
E aí chego finalmente, mais ainda para o sertão do Brasil, aí já no litoral, quando eu estava descansando, vendo ali aquela paisagem bonita da água, não é? O mar. E aí apareceu um rapazinho, com seus 9, 10, 11 anos talvez, não me lembro. E ele me disse o seguinte: o senhor pode ver o meu serviço? Eu posso lhe apresentar o meu trabalho? E eu falei: olha, tudo bem, sem problema nenhum. E ele tirou da mochilinha, não é? Um azulejo, uma porcelana. E ali então ele começou a desenhar com o dedo. Uma pintura belíssima. Começou devagarzinho ali, ele fez o mar, ele desenhou um céu, fez os barquinhos, fez uns pássaros. E perguntou se estava do meu agrado. Eu falei: não, tá muito bonito. Então ele passou o verniz. E eu perguntei para ele: quanto que é? Ele falou: olha, hoje a minha obra não vale muito, porque eu não sou famoso. Mas um dia eu posso ficar muito famoso e minhas obras vão valer muito. Mas por enquanto, 20 reais é o preço aí que eu cobro para fazer esses desenhos. Eu falei: tá bom. Então eu peguei, aceitei aquela porcelana muito bonita. Não, eu ia até trazer hoje, acabei me esquecendo para poder mostrar para vocês aqui. E para quem está nos acompanhando pelo Facebook. E aí, eu perguntei o nome dele, não é? E falei: olha, eu me chamo Júnior, mas aqui eu sou conhecido como Picasso. E aí eu perguntei se ele conhecia quem era o Picasso. E ele me contou toda a história do Picasso. Aquilo ali me deixou bastante feliz, porque um menino com 9, 10 anos, né, conhecer a história de um grande artista como Picasso já é um grande custo. E aí eu perguntei para ele se estava estudando. Sim, eu estudo. É o mais novo de 8 irmãos. Então você pensa que as famílias aí realmente acabaram crescendo muito para aquele lado do Brasil. E eu falei: nossa, mas não é difícil conviver com tanta gente dentro de casa? Ele falou: é não, aquele jeitinho deles, né? É não, é bom, porque eu tenho bastante gente para conversar, e assim a gente trabalha, ajuda em casa. E aí me veio à mente, quando ele me disse isso, aquilo que nós conversávamos há pouco tempo atrás, sobre as famílias serem numerosas e as famílias que são pequenas. E aqui não vamos entrar no julgamento, não é? Se a mãe está cuidando ou não. Pelo que eu vi ali, aquele menino é muito bem cuidado, apesar de estar na praia vendendo suas porcelanas. E já está trabalhando. E ele fez questão de me dizer: olha, eu trabalho, mas eu estudo. Minha mãe não deixa que eu pare de estudar. Mas eu tenho que trabalhar para poder estar ajudando. Talvez nem tenha tanta necessidade assim de um trabalho, mas para que o menino não fique sem fazer nada, né? E ele me mostrou de dentro da sua bolsinha, né, que tinha um outro livro, que uma hora e outra, ele, tipo esses gibis, né, que ele ia lendo durante o trabalho ou depois do trabalho. E aí, então, essa mensagem que esse menino me passou, de que a família grande também persevera. Hoje nós sabemos que, devido às condições, muitos pais não querem ter muitos filhos. Nem estou sugerindo isso aqui, não é que você tenha 10, 11, 12, 13 filhos, não é minha intenção, não é isso que eu estou querendo dizer. Mas a fraternidade que existe dentro dos lares. E eu até perguntei: e não briga não? Porque muita gente, né, de repente, sai alguma discussão, alguma briga. Ele falou: briga não. Pode brigar não. Que se brigar a mãe vai em cima. Mãe não deixa brigar. Então você vai vendo que as famílias vão crescendo com a fraternidade, com o respeito, colocando limites. Um menino muito educado, você percebia que, apesar de estar muito acanhado ali para conversar, ele não era de muito papo, mas respondia muito bem aquilo que nós perguntávamos. Então ele deixou claro uma expressão de felicidade, apesar do sofrimento, porque não deve ser fácil, né? Aquele sol quente andar por ali e ter que oferecer o trabalho. E no final, depois que a gente acabou dando dinheiro para ele, ele nos disse, não é? Deus abençoe. E ali eu fiquei pensando, falei: poxa vida, né? Um menino com 11, 12 anos, trabalhando pela praia, tendo que estudar, com mais 7 irmãos, tendo que ajudar dentro de casa. E quando eu acabei dando dinheiro a ele, e porque ele não queria o dinheiro de graça, ele queria trabalhar, ele queria que nós pegássemos a pintura dele, e ainda ele agradeceu dizendo: que Deus me abençoe. Para a gente ver que às vezes nós temos muita coisa e não damos valor no muito que nós temos. Eu estava de férias, descansando por uma semana, e ali eu tinha muito o que agradecer. E ele estava num lugar muito bonito, que é uma praia paradisíaca, vamos dizer, mas estava ali trabalhando, pensando na sua família. Não estava pensando somente em si. E o fruto bonito de uma família é isso. Quando eu penso também nas outras pessoas. Eu penso em mim, mas eu penso também na minha casa. Eu sei que eu devo levar o necessário para além da minha casa. Reflexões à parte, não é? Aquele estado onde eu estava, que era Alagoas, é pequeno.
E é desse mesmo estado que nós sabemos que existem alguns políticos que infelizmente não honram a beleza da política, que é pensar no bem comum. Como ele, esse menino me disse que a cultura não é valorizada, e não é quase que no Brasil todo, ou no mundo todo, vamos dizer assim. A cultura, a educação, o esporte, são coisas que às vezes até dentro da família nós não damos tanta importância assim. Quando o menino gosta de fazer algum tipo de pintura, gosta de cantar, gosta de tocar, eu já ouvi muitas vezes o pai dizendo: larga a mão, rapaz, vai trabalhar, vai procurar alguma coisa para fazer, isso não é trabalho. A cultura é trabalho, sim. O esporte é cultura, sim. É que, infelizmente, nesse nosso Brasil, o único esporte que dá, talvez, dinheiro e deixa milionário e deixa famoso é o futebol. Não é? Que também é um esporte que também deve ser valorizado. Mas não significa que, em detrimento disso, os outros não possam e não devam ser valorizados. O futebol, o basquete e qualquer outro tipo de exercício, sei lá, que seja feito aí como esporte, deve ser valorizado. E seu filho não é vagabundo porque gosta disso ou porque gosta daquilo. Todos eles realmente devem ter aí o seu valor, todos eles realmente devem ter aí o seu apoio. E aí vem na minha mente, não é, a campanha da fraternidade deste ano, que é sobre a violência. E o que gera a violência? Que começa primeiramente dentro de casa. São esses dizeres dos pais para os filhos. A agressão que o pai e a mãe fazem ao filho com esse tipo de palavra. Isso não é trabalho, isso é vagabundice. O apoio dos pais são importantíssimos para que os filhos realmente sejam felizes naquilo que estão fazendo. E aquilo que nós dizíamos na semana passada: quando alguém da família vence, todo mundo vence. Quando alguém da família está feliz, todo mundo está feliz. Quando alguém da família está sofrendo, todo mundo também sofre. Então, o pequeno Júnior que eu conheci lá no sertão do Brasil, ele também está vencendo e a família toda está vencendo com ele. E disso vem também uma outra reflexão que é importante dizer aqui sobre a família, que é importante dizer a vocês sobre o nosso mundo, sobre o caráter. Não importa qual é o trabalho que você está fazendo, se ele é honesto, se ele é íntegro, se ele te dá dignidade, realmente vale a pena. Aquele menino poderia estar fazendo tantas outras coisas erradas ao invés de estar ali, mas com educação, mas com toda a sua sobriedade, com toda a sua simplicidade de criança, ele preferiu trabalhar. Aí vai vir, né, aquele que fala que criança não pode trabalhar, que é isso, que é aquilo e tudo mais, tantas coisas que precisaríamos aqui discutir e repensar. Então, se a criança não pode trabalhar, se o adolescente não pode trabalhar, ele deve ter uma outra alternativa. Agora, nossas políticas públicas favorecem isso? As políticas públicas do nosso Brasil favorecem a situação de não violência? Porque se um menino de 10, 11 anos, ele não tem oportunidade dentro do lar, ele vai para a rua, na rua ele está vulnerável. É claro que ganhar dinheiro na rua é muito mais fácil do que ganhar trabalhando. E aí vem o quê? Vem o tráfico, vem as drogas, vão vir tantas coisas erradas que vai arrebanhar nossas crianças, arrebanhar nossos jovens para o lado errado. E violência gera violência. Falta de gentileza gera mais falta de gentileza ainda. Então, o amor dentro da família é um amor que confia. Confiança. Era que aquele menino me passava o tempo todo ali, sentado na cadeira, com os olhos fitos naquela cerâmica, e confiante ele desenhava uma paisagem bonita. E talvez seja essa a palavra, depois do amor e depois do perdão, uma das mais nobres e de umas palavras que também nos assusta muito, que é a confiança. Quem é que não fica desconfiado? Sempre nós estamos desconfiando dos amigos, das pessoas. Nós temos desconfiança até da tecnologia. Vocês imaginam o que era o rádio há 80 anos atrás? O que era a televisão há 50 anos atrás? Basta ver a internet, o celular. Isso não é de Deus, não. Quantas vezes eu já não ouvi, né? De repente as pessoas comentando comigo: ah, eu tenho medo disso daqui, Deus me livre. Nossa, será que isso aqui é de Deus? Porque nós nos assustamos e não sentimos confiança. E aí, trazendo isso para o âmbito familiar, é muito profundo.
Uma família que não se confia não consegue perseverar. Por isso hoje eu pergunto a você e você pode mandar para cá o seu WhatsApp, não é? O 19-992-22-5124. Repetindo o WhatsApp, 19-992-22-5124. Você pode também interagir pelo Facebook. Será muito importante para nós que você interaja aqui junto conosco pelo bate-papo do Facebook. Pelo WhatsApp, 992-22-5124 e também pelo nosso Facebook. E aí na família, nós temos quase que uma convicção pela confiança e uma convocação a confiar. Se nós não confiamos nos membros da nossa família, nós sempre estaremos em desconforto. Ou seja, nós não iremos acreditar no que os outros nos dizem. O marido chegou mais tarde, a mulher já fica com aquela cara, né? O que aconteceu? Por que você chegou tarde? Ah, porque aconteceu isso, aconteceu aquilo. E a mulher não acredita. A mulher sempre está desconfiada, ela não fala nada. Ela não deixa nem transparecer, talvez, a sua desconfiança, muitas vezes. Mas interiormente ela está desconfiada. Como o marido também, às vezes, não confia na esposa. Ele não deixa transparecer para não chatear. Mas ele não está confiando. E aí vai indo para os outros membros das famílias, não é? Dentro de casa, a desconfiança para com os filhos, para com os irmãos. Como que é conviver no lar onde as pessoas não confiam? E aí, retomando o tema da semana passada, o amor também é confiança. Para que o amor exista, eu preciso fazer com que a confiança também exista. Amor sem confiança, ele fica um tanto enfraquecido, anêmico. A vitamina para o amor, além da fé, da oração, é também a confiança. Quanto eu mais confio, mais esse amor vai aumentar. O amor não pode crescer na desconfiança. O amor não pode ser desconfiado. O amor é uma certeza. É o sim ou não, porém sem desconfianças. O sim é o sim, o não é o não. Tanto do pai como da mãe, como dos esposos de um para com o outro. É uma única palavra no amor, sem desconfianças. O sim é o sim, o não é o não. Eu me lembro muito bem, não sou tão velho assim, mas algumas pessoas que talvez aí tenham um pouquinho mais de idade, não é? Vão saber me dizer muito bem isso. A palavra valia muito mais do que a assinatura. Do que a assinatura? É importante a assinatura no papel? Sem dúvidas, obviamente que é. Mas a palavra também. A palavra valia muito mais. Nós fechávamos contratos, não era? Comprávamos coisas com a palavra. Depois que teve que surgir a necessidade do papel, porque entrou a desconfiança no meio. E a confiança aqui não se trata também apenas de acreditar em alguém, se a pessoa está mentindo ou não para nós. A confiança é olhar para o outro e saber quem ele é e no amor. Mesmo sabendo que a pessoa pode nos decepcionar, nós vamos dizer, eu confio em você. Mas se a pessoa trair minha confiança, se o marido trair minha confiança, se o filho trair minha confiança, o que eu faço? Vamos respirar, resolver o problema e voltar a confiar novamente. O amor ele não se acaba enquanto eu tentar confiar. E a confiança ela vai sendo construída quando nós vamos tentando confiar. Quanto mais eu tento confiar, mais eu vou adquirindo confiança. São tentativas. Então não adianta a gente querer ficar insistindo, às vezes, em saber se a pessoa vai falar a verdade ou não, se a gente não conhece. Somente com a confiança é que eu vou saber que a pessoa está me dizendo realmente a verdade. E é na confiança que cresce a segurança. Na família, também a insegurança causada pela desconfiança tem feito um verdadeiro inferno dentro de casa. Como eu dizia na semana passada, os shows que algumas famílias dão dentro de casa com gritarias, com falta de diálogo, com falta de respeito, porque perderam a confiança, Malemar entrou e abriu a porta de casa, já começou toda aquela guerra, aquela briga. Então, com o amor e na confiança, é que a segurança cresce.
é que eu me sinto seguro com aquilo que a esposa disse, com aquilo que o esposo disse, com aquilo que o filho disse. Eu confio, eu sei aquilo que ele está falando. Então é na confiança é que nós somos capazes de acreditar, acreditar em nós, acreditar no outro também, não é? E assim todo mundo começa a adquirir mais amor e mais confiança. Uma pessoa que não tem confiança nem em si, ela é infeliz. O pai que não confia nem nele, ele transmite e remete essa desconfiança para todo mundo. A pessoa que é desconfiada, porque ela desconfia, porque ela acaba caindo numa neurose da desconfiança, para ela nada é bom, ninguém é bom, tudo é desconfiado, não acredita em nada, não acredita nem sequer em Deus. Ah, eu duvido que Deus vai me ajudar. Eu duvido que Deus vai me ouvir. Eu duvido que Deus vai me olhar. Poxa vida, você está duvidando até de Deus. A dúvida é falta de fé. Confiança é fé. Aliás, uma definição muito bonita para fé é acreditar naquilo que a gente nem sequer conquistou. Mas eu confio que eu vou conquistar. Eu confio que eu vou adquirir. Eu confio que eu vou ter algo mais sólido na minha vida, para minha família, para os meus relacionamentos, para o meu trabalho. Eu acho que a confiança deve ser como uma roupa que todos os dias a gente se veste para poder continuar a nossa caminhada, para poder fazer a nossa vida crescer, para poder fazer com que a nossa vida realmente se alargue e não fiquemos aí numa caixinha pequena achando que a nossa existência está somente nos muros da nossa casa, nos muros do nosso trabalho e nos muros do nosso relacionamento. A desconfiança faz com que eu me tranque em mim, que eu fique trancado nas minhas ideias e não admito me relacionar com ninguém que pensa diferente de mim. E isso acaba com as famílias, porque entram os ciúmes. O ciúmes é o filho da desconfiança. O ciúmes é o filho da desconfiança. Eu desconfio, eu tenho falta de confiança, eu começo a ter ciúmes da pessoa com quem eu estou. E aí, meu filho, fica insuportável qualquer tipo de convivência. Com o amor que confia, nós não iremos desejar a ninguém e não vamos querer que ninguém seja o nosso prisioneiro. Eu quero aprisionar a pessoa dentro do meu coração. Sabe quando os namorados começam relacionamento cedo, não é? Não tem confiança um com o outro ainda. E aí tudo que o outro está fazendo, você está indo atrás. Você está querendo saber, será que é verdade? Será que está ali? Eu conheço pessoas que estão casadas há tanto tempo ainda e não confiam. Então eu fico me perguntando, qual é o tipo de amor que leva você a desconfiar tanto das pessoas? É na confiança que nós acreditamos. É na confiança que a gente ama. Se você ama, a pessoa te disse, oh, eu vou em tal lugar ela for. Não tem necessidade de você investigar. Mas se estiver me fazendo de tonto? E se a pessoa estiver me enganando? E se a pessoa estiver mentindo para mim? Pera lá, então vamos entender aqui. Se a pessoa estiver mentindo para você, se a pessoa estiver te enganando, pense que o maior bobo, entre aspas, aqui da história é ele. Porque você acreditou. Enganado é quem engana, mentiroso é quem realmente mente e não quem acredita na mentira. É como aquela velha história das pessoas que nos pedem dinheiro na rua. Ah, mas você tem confiança em dar o dinheiro? Eu tenho. Mas ele vai beber e usar droga. Mas para mim ele falou que não ia fazer isso. Mas é claro que ele vai fazer. O problema é dele. É como no relacionamento, é como no casamento. Ah, meu marido fala que vai em tal lugar, mas eu sei que é mentira. Então você sabe que é mentira, o maior enganado não é você, é ele. Agora, vamos colocar um ponto também, não é, minha gente? Se você está num relacionamento onde você não confia e você está sendo ali passado para trás, ou ainda você está sendo enganado, ludibriado e as pessoas estão tirando proveito da sua inocência, não é bom. Obviamente que não é bom. Tudo tem que ter um certo limite. A partir do momento que há comprometimento com os filhos, há comprometimento no matrimônio, a partir do momento que o amor gerou confiança ou não está gerando confiança, é preciso rever, é preciso sentar, é preciso conversar e é preciso acertar. Olha, o amor que eu quero com você é um amor de confiança.
Eu prometi diante do altar, eu prometi e jurei quando você veio para minha casa ou quando eu fui para sua casa, que nós confiaríamos um no outro. E a partir do momento que começou a ter a desconfiança, porque a pessoa realmente deu motivos, é necessário conversar. Sem aprisionar. Ninguém é prisioneiro de ninguém. Ninguém pode prender ninguém. A liberdade é a melhor forma de amar. Não nos esqueçamos disso. Sem liberdade não há amor também. Sem liberdade, nós nunca vamos saber quem são as pessoas que nós amamos e nunca vamos dar oportunidade para que a pessoa também se mostre. Ah, quando a fulana está com o marido, ela é uma pessoa. Na ausência do marido, ela é outra. Por que será? Por que será? Quando o rapaz está com a mulher, ele é um. Mas quando a mulher não está junto, é outro. Por que será? Não estou dizendo que é certo ou que é errado. Será que não faltou ali a confiança? Para que a pessoa seja aquilo que ele é, aquilo que ela é, na presença da pessoa amada? É liberdade. A liberdade tem que gerar o amor. E o amor gera liberdade. É uma via de mão dupla, um gerando o outro. E aqui, como eu disse, que a insegurança tem um filho que é o ciúmes, o amor também tem um grande filho, que é a liberdade. O amor gera a liberdade, onde eu não vou aprisionar e acorrentar ninguém a mim. Eu não acorrento as pessoas que eu amo, eu dou liberdade a elas. Eu não acorrento as pessoas que eu gosto, eu dou liberdade para que elas sejam mais felizes ainda, sendo comigo ou não. Agora que é difícil aceitar isso, ah, meu irmão, eu não tenho dúvidas. Não tenho dúvidas que é muito difícil. Vamos ver aqui um pouquinho da nossa rede social, o WhatsApp 992-22-5124. Para você que está em outros DDDs, não é? Você pode colocar o 19-992-22-5124. Lembrando que hoje nós iremos fazer aqui o sexto dia da novena das mãos ensanguentadas de Jesus. Uma novena muito famosa, com muita piedade, que as pessoas gostam. E hoje já é o sexto dia. Nós vamos rezar pedindo que as mãos de Jesus nos cure. E hoje ele vai falar para nós do alimento, para que Deus abençoe aí na sua casa com confiança e com amor aquilo que você consegue para o sustento da sua casa. Vamos dar uma olhada aqui pelo Facebook. Quem é que está nos acompanhando? Manda para nós um abraço. A Carmélia Vieira, relacionamento é coisa séria. Ô, minha filha, obrigado pela sua mensagem aqui. Não é a Carmélia, ela fala lá de Maceió, Alagoas, onde eu estava. Até semana passada. Um grande abraço, Carmélia, para você e obrigado pela sintonia. E é isso que você está dizendo mesmo. Quando nós começamos a nos envolver com outra pessoa, relacionamento é coisa séria. Eu não posso levar a vida do outro brincando. Eu não posso levar a vida do outro de qualquer maneira. Todas as vezes que eu fizer isso, eu vou estar entrando na vida da pessoa de uma maneira errada. Se eu não levar a sério o sentimento que a pessoa nutre por mim, eu estou brincando com a cara da pessoa. Jamais, não é? Jamais. O Fábio Ricarte também nos acompanha, um grande abraço. A Carol Brito também está aqui conosco, Deus abençoe. Também a Eliana Campos nos acompanha, muito obrigado. A Joana Ferraz, obrigado pela sua sintonia. Aqui também, Dos Reis Pereira dos Santos. Bom dia, peço tua bênção e oração para minha família. Com certeza, vamos rezar por ela. A Maria Angélica também está nos acompanhando. A Tereza Ferreira, ela diz o seguinte aqui pelo Facebook. Bom dia, padre. E a todos que estão na novena, que seja abençoado quem está acompanhando. Obrigado, Tereza, um grande abraço. Também aqui a Dirce Ribeiro está nos acompanhando. Peço oração pela minha família, pelos meus filhos Elder e Ederson e meus netos Ayla e Luiz Roberto. Estão aqui com certeza em nossa novena. A Maria da Luz também nos acompanha. Bom dia, padre. Reze por mim. Estou precisando muito, com certeza. Também aqui a Cleide Aparecida Vaz. A Maria Luquete nos acompanha. A Cleide Aparecida, muito obrigado. A Ayla Maria, muito obrigado pela sua sintonia. Nós estamos aqui também pelo Facebook com a Marilene Campos. Bom dia. Gostei muito do programa. Peço oração para minha família. Com certeza nós vamos rezar.
Aqui também o Ademir Ketzner. Ele diz o seguinte: bom dia, hoje quero agradecer pela minha vida, por estar vivo, pela minha saúde e por eu poder andar, ter amigos maravilhosos, enfim, por tudo que Deus me destes. Amém. O Ademir, obrigado aí pela sua mensagem. Será que hoje nós já fomos gratos a Deus pela vida? Gratos pela nossa família? Será que o amor já gerou em nós gratidão? Quando eu amo familiarmente, esse amor gera em mim uma gratidão muito grande, onde eu agradeço a Deus por aquilo que eu tenho. A Miriam Santos, um grande abraço, Miriam. A Inês Oliveira também aqui conosco. A Fátima Pilon também nos acompanhando, uma boa semana. Vamos ver aqui. A Carol Brito, mais uma vez, mandou um abraço para nós. A Rafaela Francisco, muito obrigado aí pela sua companhia, um grande abraço. A Josiane Santos, Deus abençoe, padre, amo seu programa, com suas palavras. Reze por nossa família. E também por todas as famílias. Obrigado, Deus abençoe. A Graça Vieira também está conosco. A Sebastiana Gatti, mandando para nós aqui um abraço. A Miriam também conosco. A Miriam Chibelski, não vou saber falar seu nome, não é proteção para o nosso mundo. A Luzia da Costa, ô Luzia, você já voltou? Deus abençoe. A Carol Brito também pelo Facebook. Nosso muito obrigado pela sua participação. Vamos ver aqui o WhatsApp, quem está falando conosco. Bom dia. Peço uma bênção para o meu filho Raul, que vai passar por uma provação no serviço 15 dias. Para o meu marido José, que está muito difícil. Vamos rezar. Toda provação ela tem vencimento, né? Ela vence quando a gente reza e a enfrenta. Bom dia. Sofro com desconfiança dentro de minha casa, peço oração. Olha, filha, quando a gente desconfia de alguma coisa, a gente deve tentar saná-la. E como que a gente resolve a desconfiança? Procurando a verdade. Não é? Procurando a verdade, a gente descobre. E descobrindo aquilo que realmente está coberto, não é descobrir. Eu tiro o manto, eu tiro o véu, desvelar, eu tiro aquilo que está acobertando uma situação e descubro o que realmente é. Ah, parece que vai doer. Por isso que vem esse ditado, a verdade dói. Dói porque nós não queremos saber muitas vezes o que tem de verdade do outro. Mas é necessário para que o meu amor cresça e a gente consiga seguir em frente. Elza Arantes, de Iracemápolis, vamos rezar pela sua família. A Idanir Paterlini, da cidade de Lavínia, pede oração pela família. Vamos rezar. Vamos ver aqui, bom dia. Sua bênção, sou a Luciana Santos, como o senhor faz falta, semana passada. Peço oração especial para o meu marido, aniversário dele, dia 12. E Severino, que Deus abençoe. Vamos casar pelo Severino. A Priscila do Pinhal também nos acompanha. Temos alguns áudios, vamos ouvir. Padre Danilo, bom dia. Eu gostaria que o senhor colocasse meu nome, Silvana Aparecida Olegário e Vitor Olegário Brumer, na oração, que eu estou precisando muito. Amém, vamos rezar, com certeza todos os pedidos de oração são colocados aqui no coração de Jesus. A Rosa de Iracemápolis, muito obrigado pela presença aqui conosco pelo WhatsApp, o Pomarola também, muito obrigado pelo bom dia. Controle as emoções iradas, elas poderão derramar o arrependimento. A Inês Lina Antiqueira, Inês, é verdade, controlar as emoções iradas, para que nós não nos derramemos no arrependimento. E com certeza, quando a gente consegue controlar a desconfiança, nós vamos colocar as emoções à frente e acaba fazendo besteira, bobagem, não é? Quanta gente faz bobeira no relacionamento porque é uma pessoa desconfiada. Desconfia até da sombra. E depois se arrepende, aí não adianta mais, não é? Padre, sofro com isso. Meu pai me ensinou assim, que tem que ter palavra. Hoje está difícil. Graças a Deus na família, não, mas no mundo. Marta, verdade. Obrigado pela sua mensagem. A palavra deve valer muito mais do que qualquer papel. Mas quando a intenção da pessoa não é boa, sai de baixo. Bom dia, sua bênção. Peço oração para mim e para toda a minha família. Me chamo Graça, de Diadema. Um abraço, Graça. Bom dia. Peço bênção para minha família. Nessa semana que inicia. O Marquinhos da Vida da Araras está aqui conosco. Bom dia. Sou a Eliana Marquete, estou te acompanhando aqui do Graminha. Obrigado. A Cidonório também conosco. Bom dia, sua bênção.
pelos meus filhos Natália, Gabriel, Rodrigo e pelo meu esposo. Muito obrigado. Deus abençoe vocês também. Também aqui conosco a Sueli. Mais um áudio, vamos lá. Bom dia, Padre Danilo. Quero que o senhor deixe o nome do meu esposo José do Carmo Batera na oração e do meu filho também, Johnny da Silva Batera, na oração. Deus abençoe. Amém, Deus abençoe. Eu que agradeço a sua participação aqui conosco, por estar sintonizadinha conosco. A Ângela, aliás, a Rosângela Bonin. Bom dia. Hoje peço a Deus pela vida de nosso pequeno Inácio, que está completando mais um ano de vida. Ele mora na cidade de Patrocínio, em Minas Gerais. Que os anjinhos o protejam. Parabéns para o Inácio, Deus abençoe. Vamos ver aqui, temos um outro áudio. Vamos lá, Tiago. Padre Danilo, sua bênção. Sou Iva Souza, moro com Gustavo Piscinino. Peço oração para mim, Iva Souza, meu esposo Aaron Almeida, minha filha Franciele Passos, minha mãe Antônia Lemes, todos meus familiares. E já agradeço. Um bom dia, muito obrigado. Deus que abençoe o senhor e todos aí da Rádio Educadora. Amém. A Inês Macan também conosco, muito obrigado. Aqui vamos ver. Eu não estou entendendo o que está aqui, mas tudo bem. Vamos ver para o outro áudio, vamos lá. Bom dia, Padre. Que Deus o abençoe. Eu peço pelo que Nossa Senhora passe à frente, que dê tudo certo. Uma entrevista que a minha filha vai fazer de serviço. Que Deus, né, esteja no comando de todos. Um bom dia, Padre. Bom dia, com certeza Deus já passou à frente e já está dando certo. É na confiança que a gente consegue adquirir muitas coisas. 9:46, o nosso intervalo, e daqui a pouquinho voltamos. Você está ouvindo na Educadora, Encontro com o Padre Danilo.